Parte 2, tá aqui as crianças, os últimos aí 30 alto-falantes que estão faltando aí pra galera. Quem quiser comprar ainda tem esses, hein? E tá aqui a boneca, ó, toda desmontadinha, toda pronta já para receber os novos alto-falantes. Aí fica a pergunta no ar, hein? Será qual vai ser agora, hein? Com certeza, muito mais ignorante vai ser, né? Então, fica aí e na próxima eu volto com o vídeo já com a F250 Branca de Neve, já com os novos alto-falantes, muito mais potente, com certeza muito mais ignorante. Aquele abraço.